Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu tô aqui com a minha amiga Giovana. E, pessoal, a gente tá no murder aqui. Peraí. Ok. Gente do céu, vamos passar aqui o murder, né? E, pessoal, se inscrevem no canal dela. Eu vou deixar o canal aí na descrição, ok? Pra vocês ajudarem ela, ok, gente? Vamos ter mais cuidado pra gente não morrer, né? Eu sou inocente. Quem será que é o murder, né, gente? Ai. Tô com medo, gente, do murder me matar. Acho que eu vou ficar por aqui. Nossa, gente, o menino já morreu aqui. Aqui. Ai, meu Deus, uma faca. Ai, o murder tá ali, o murder tá ali. Gente, que medo. Sai daqui. Ai, gente do céu. Deixa eu tentar sentar aqui pra ver se o murder não vai me acertar. Gente, mas acho que ele me... Gente, ele quase me matou. Que medo. Gente, tô com medo. Ok, eu vou pra cá, né, pra ver se ele não me mata. Né, gente? Tomara que ele não me mate. Não me acerte, ele matou a xerife. Como a gente vai pegar essa arma? Moço, não vale guardar caixão. Entendeu? Sai daí, moço. Não pode. Ok. Peraí, né? Moço, não guarda caixão. Gente, por favor, moço. Gente, se eu for pra lá, ele vai me acertar. Então, né? Ele vai matar aquele moço. Oh, muitas moedas. Quer saber, gente? Eu vou tentar ir mais rápido possível. Pra pegar aquela arma. Que não vale guardar caixão. Peguei, gente. Ai, gente, consegui. Meu Deus, tô com medo. Pegar a arma na mão. Precisamos... Ai, gente, que medo. Ele vai me acertar. Ok. Agora tem que matar ele. Ok, gente. Gente. Ai, gente. Pelo amor de Deus. Ai, meu pai amado. Vai. Peraí. Ai, gente. Ele vai me matar. Ai. O que eu tô fazendo? Gente do céu. Peraí. Eu tô com medo. Ele vai vir qualquer hora. Ai, gente. Medo. Ali, ó. Ai, pulou. Ai, que raiva. O tempo acabou, gente. Tudo bem. Por que ele não matou aquele moço? Eles estão de time, será, gente? Não sei. Mas tudo bem, né? Ai, gente. Ai, que eu tô escrevendo no chat. Pronto. Ok, né? Vamos sentar aqui. De boas. Gente, eu não sei, será que eles estão de time, essas pessoas? Tomara que não, teatro também, né? Ficar de time. Ok, gente. Ai, esse mapa tem esse esconderijo aqui. Eu sou inocente. Por que meu celular não para de apitar, gente? Aí atrapalha pra vocês ouvirem, né? Porque eu gravo de um jeito... Tô gravando de um jeito diferente agora. Ok. Ai, sai daqui. Peraí. Que parte é essa? Tem um martelo. Oi. Gente. Pessoal, bugou, né? Parece que bugou. Ai, não pode ter bugado. Bugou, pessoal.
Ai, gente. Ok, eu vou ter que sair e entrar do mapa. E completamente a gravação também vai dar um pouquinho de cortes, né? Então, ok. Pera aí, gente. Eu estou entrando aqui, né? Que por agora pra vocês está uma tela preta. Ok? E eu vou começar outro vídeo, mas a continuação desse. Ok, gente. Ai, pessoal. Vamos lá. Eu já começo, tá? Só deixa carregar aqui. Pronto. Só vou começar aqui, tá, gente? Se vocês querem que eu faça live de sábado, comentem aí nos comentários se ele tiver ativado. Ok, vamos fazer isso. Comecei aqui a gravação, gente. Ai, licença. Voltei, gente. A Gih saiu, né? Porque é coisa boa, então. Ok, né? Vamos esperar a Gih entrar. E pessoal, se inscreva no canal da Gih e do canal do meu primo também, né? Porque ele falou pra eu divulgar o canal dele. Ok, né? Esse mapa de novo. Gente do céu. Ok. Eu vou ficar aqui, né? Meu Deus do céu. Que medo. Oi. Pessoal. Tá. Vamos pegar as moedas. Oi, moço. Bom. Não me mata. A gente não entrou ainda, mas tudo bem. Cadê o murder, gente? Ok. Mas tô com medo, gente. Ai, que susto, gente. Eu jurava que eu tinha visto uma coisa na mão desse menino. Licença. Gente, eu tô com medo de ficar de novo. Ai, mas tudo bem. Vamos pegar as moedas, né? Porque já sabe, né? Que eu preciso ter dinheirinho aqui. Né? Porque eu preciso chegar em 3.000 pra comprar a coisa que eu quero. Que é o speed do murder. Então, eu preciso chegar em 3.000. Ok, né? Vamos pegar as moedas. Ai, gente, que medo. Passando pela tubulação, né, gente? Gente, quantas moedas? Ai, gente, tem gente morta ali. Será que não é aquela menininha? Gente, que medo. Coitadas. Morreram. Moço, tudo bem? Não me mate se você for um morto. Gente, depois dessa partida, eu acho que eu já vou encerrando o vídeo, porque já vai dar 10 minutos. O áudio, né, gente? Não, por que eu tô falando isso? Eu não sei. Mas tudo bem, né? Não tem nada a ver. Porque o áudio tem bastante ainda, mas eu já vou também encerrar. Porque, coitado do meu celular, como eu vou conseguir transferir pra ele? É muito MB, né? Então tudo bem. Vamos esperar acabar. Aqui é partida. Gente, cadê esse murder? Já peguei todas as moedas. O xerife ali. E acabou.
Eu acho que ele matou, né? Que a menininha coisou. Então, bora encerrar o vídeo, gente. Nossa, era aquele moço mesmo, gente, que eu fui. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa seu like, se inscreva no canal e tchau!